da sorte. É bem baratinho. Você pode ganhar sua vida barata. Vitória da sorte! Vitória da sorte! Muitos prêmios pra você. Vitória da sorte! Custa pouco, pode crer. Vitória da sorte! Pode confiar, a sua hora vai chegar. Olá, bom dia! Está começando o Vitória da Sorte do seu domingo, dia 7 de abril, ano 2024. Estamos ao vivo pelas rádios da região, pelo YouTube, pelo Instagram, pelo Facebook, pelo aplicativo do Vitória da Sorte. A partir de agora, tem carro, tem dinheiro, a premiação fantástica do Vitória da Sorte para você. E começando apresentando a nossa equipe de trabalho aqui, Snoopy, vamos lá, as meninas belíssimas da sorte, tá aqui a Shelly Pires, a Ana, bom dia meninas, bom trabalho no suíte, Diego Rocha, Alex Lima, Diego, que eu achei que ele ia passar esse resto indiano lá na costa do Sauípe, mas já tá de volta, tá de volta aqui no CPD, comandando aqui a tecnologia da informação, Denilton Caio, a nossa diretora aí, Tiara, participando do nosso programa de hoje. Tem um xará do Caio, é Caio também, que tá ali fora junto com a gente, Marcão da Pipoca, depois a gente filma o Marcão, deixa ele acordar primeiro. A Cris também tá aqui no apoio. E o Snoopy, o nosso cinegrafista. E aqui é rapidinho hoje, tem muita coisa. Inclusive, vamos lá, meninas, colocando as bolinhas no Globo da Sorte. Inclusive, tem sorteio, Itiara, no final do programa. Quantos camarotes? 6 camarotes para 10 horas de arrocha. É uma parceria do Vitória da Sorte com o Ludson Guzmão. Um abraço, daqui a pouquinho a gente vai estar dando os detalhes aqui. Quem participa pelo YouTube concorre a um Pix de R$50. Então você que está acompanhando aí pelo YouTube, manda o seu bom dia. O sorteio, Itiara, a gente vai fazer para quem publicar a premiação da semana que vem, não é? Então vamos fazer o seguinte, ao invés dos R$50 do Pix, Derilton, a gente vai sortear 6 camarotes para quem republicar. Diga, 6 camarotes? E mais um, sim, após os giros da sorte. Isso. Mas eu estou aproveitando para dizer aqui que quem republicar no history do Instagram concorre a esses 6 camarotes. É assim? Não? Ah, a gente vai fazer uns giros aqui, Tiara. Muito bem. Então tá bom. Então tem prêmio demais aqui para vocês. Primeiro sorteio, R$2.000. Sheila Lima tá lá em Dom Basílio, no forró, divulgando Vitória da Sorte lá. E nós estamos aqui. Nós e Deus. Bom demais, né? E nós desejamos boa sorte! Primeiro sorteio, R$2.000, Shelly Pires ligando o vento da sorte. Agora, é agora. Você vai realizar os seus sonhos com Vitória da Sorte. Já chegou a primeira bolinha, bolinha de número 28. Lá vem mais uma, subiu, chegou, é rapidinho. Bolinha de número 50. Galera do Posto São Jorge, clientes do Marcão da Pipoca, tá acompanhando o programa. Bolinha de número 45. Marcão da Pipoca é da equipe do Caio agora, viu? Parabéns, bolinha de número 8. Número 8, alô Edilson, Kleber Lagoa, Wanderson, Florisvaldo, Gil do Vigor. Bom dia, bolinha de número 6, meia dúzia. Número 6, é o Gil do Vigor, aquele lá do Big Brother, Marcão? Deve ser, né? Bolinha de número 49. Lá vem mais uma, subiu, chegou, é a bolinha de número 34. Galera no restaurante da Dona Idália, comida caseira, Dona Idália, Zé Nilton, a galera ali perto do Shopping Popular, bolinha de número 57. A galera na VN Lanchonete tá acompanhando, é ponto de vendas, bolinha de número 38. Alô Pelé Carregador, alô Ramon Márcio, a galera na VN, bolinha de número 26. É o Marcão da Pipoca de volta no circuito de ganhadores. Bolinha de número 18. Lá vem mais uma, subiu, chegou, é a bolinha de número 60.
60. Lá vem mais uma. Bolinha, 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 bolinha de número 44. 44, 40. E 4 é o Vitória da Sorte, realizando sonhos, transformando vidas. Bolinha de número 4, 4, número 4. Alô, Valda da Urbis 2, a Valda do Geladão aqui do Terminal. Não perde um programa, Valdinha. Bolinha de número 54, 54, 54. Lá vem mais uma, lá vem mais uma. Bolinha, bolinha, bolinha de número 5, 5. Número 5, Rádio Musical no Povoado Tigre, é cliente da Aninha. Bolinha de número 55, 55, 55. Lá vem mais uma, chegou. Bolinha de número 36, 36, 36. Seu Manuel Cícero na sintonia, transmite o programa lá no Povoado Tigre. Bolinha de número 29, 29, 29. Fernandinho tá mandando aqui, ó, alô pra galera do distribuidor Murilo, bom dia, bolinha de número 21, 21, 21, todos os vendedores em Belo Campo, Tremedal, Piripá, bolinha de número 24, 24, 24, Antônio do Picolé, Birubiru do Bicho, Osiel Ruas, bom dia, bolinha de número 48, 48, 48. Alô, Rodrigo, Mercado Tem de Tudo, Mercado Prado, Mercado Dutra, bom dia, bolinha de número 53, 53, 53, é o Vitória da Sorte, realizando sonhos, transformando vidas. Bar da Loira, alô, galera, bom dia, bolinha de número 11, 11, número 11, Maria Embalagem, Bar do Tiba, Mercado Sertanejo, bom dia, bolinha de número 52, 52, 50. Tá aí dois, a galera ligada aqui, Mercadinho de Ju, Jorge Silva, Gildásio no Bar, JR, o Júnior Bar, Zé Goleiro, Bar do Tubaína, bom dia, bolinha de número 47, 47, 47, pontos de venda em Piripá, atenção, presta atenção aí, ó, bolinha de número 101, número 1, Adilson, Panificadora Bianca, Tião Guerra, Bar do Roberto, bom dia. Bolinha de número 25, 25, 25. A galera em Piripá, João Félix Cabeleireiro, Mini Mercado Didi, Gabriel Neto, Posto Milênio. Bolinha de número 32, 32, 32. Subiu, chegou, é mais uma bolinha, é mais um número que sai. Bolinha de número 58, 58. Até o momento, 30 números chamados, ninguém aguardando pelo número da sorte. Por enquanto, Denilton, por enquanto ninguém aguardando pelo número da sorte, bolinha de número 9, 9, número 9. Lá vem mais uma, alô galera de Piripá, Atevaldo, Bar do Dé, Bar do Bio, bom dia, bolinha de número 22, 22, 22. Nilson Pereira, de Assis Móveis, Zelito Cabeleireiro, bom dia, bolinha de número 19, 19. 19, chama com fé que Deus abençoa, bolinha de número 39, 39, 39, por enquanto ninguém aguardando pelo número da sorte, supermercado Geraldo Barateira em Piripá, bom dia, bolinha de número 17, 17. 35 números chamados, uma pessoa aguardando pelo número da sorte, Léo. Já temos um coração acelerado, Denilton, aguardando pelo número da sorte. Bolinha de número 46, 46, 46. Saiu, saiu, saiu mais um ganhador do Vitória da Sorte. Dez horas, 11 minutos, o primeiro contemplado de hoje. Ganhador ou ganhadora do Vitória da Sorte no primeiro sorteio de hoje. A gente vai conferir agora aqui o Vitória da Sorte de número 300.075. Vamos lá, põe na tela, Diego. Vamos lá, vamos lá. Colocando aqui, tchan, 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 tchan. É o primeiro sorteio, R$ 2.000, R$ 2.000. 36 números chamados, uma pessoa aguardando pelo número da sorte e um contemplado, 300.075. É isso mesmo, Denilton, vamos lá. Na tela, saiu para Anagé, a Praia dos Baianos do Sudoeste. O Alan é o vendedor, vendeu para o Adriano Marinho Costa. Parabéns, Adriano. Anagé, o primeiro sorteio de hoje, 10 horas, 12 minutos.
Se você não ganhar hoje, o programa está começando, tem muito chão pela frente, mas tem uma premiação top no domingo que vem. Aumenta o som e olha. Dinheiro para quitar as dívidas e tirar você do aperto? No Vitória da Sorte tem! Essa semana você vai ganhar 60 mil! São 60 mil reais em dinheiro vivo te esperando no quarto sorteio! E ainda tem 3 mil no primeiro sorteio, 3 mil no segundo sorteio, 3 mil no terceiro sorteio e mais 20 prêmios de 200 reais no Super Giro da Sorte! Só custa 7 reais! Compre o seu com nossos vendedores ou pelo aplicativo! Adquirindo Vitória da Sorte, você contribui com a Casa do Amor de Vitória da Conquista e a Instituição Quatro Patas! Sorteio autorizado pela SRME! Vitória da Sorte! 10 horas, 13 minutos, o Vitória da Sorte firmou uma parceria no final de semana que vem, 10 horas de Arrocha. Daqui a pouquinho a gente vai colocar a vinheta aqui, convidando todos para participarem deste evento, que é a parceria do Vitória da Sorte, sempre inovando, inovando, inovando. Vamos lá, meninas, recolocando as bolinhas no Globo da Sorte, vem aí o segundo sorteio, 3 mil reais, 3 mil reais. Denilton, você vai preparando aí para mandar alô também, viu, meu amigo? Para a gente poder tomar um golinho d'água aqui, velho. Já aproveita Caio aí do lado, já vai dando alô para a equipe dele, que é grande, é grande. Mandando alô aqui para a galera de Piripás, Paulinho Bar, Salão Lady, Lanchonete do Dadá, Fernando, diretor financeiro, mandando um alô para a esposa, a Rafaela, um beijo para a filhinha Helena. Fernandão, parabéns pela princesa. E mandando um alô aqui, é, quem sabe faz ao vivo, Mauricião. Você não manda alô para a sua namorada, para sua esposa, nada, né? Tá vendo? Vamos que... Rapaz, vocês são rápidas, viu? Vamos que vamos, então. Segundo sorteio tem 3 mil reais e nós desejamos boa sorte! Shelly Pires é um alô pra Bianca, né? Não chegou aqui, não. Você mandou pra outra pessoa, velho. É a Bianca, a nossa modelo também. Um alô pra ela, né? É só pra ela? Isso mesmo? É ela que pediu. Ah, então tá bom. Daqui a pouco, quando chegar aqui, a gente vai. Vamos lá, Ana, ligando o vento da sorte. É o segundo sorteio. Tá chegando a cavalo aqui o alô. Bolinha, bolinha, bolinha. Primeira que chega é a bolinha de número 46, 46, 40. Lá vem mais uma, lá vem mais uma bolinha de número 303. Número 3, alô Miguel Sandoval. Miguelito, tá lá na Clube FM transmitindo Vitória da Sorte. Bom dia, meu amigo, grande profissional, Miguel Sandoval. Bolinha de número 30, 30, 30. Número 30, lá vem mais uma, lá vem mais uma. Subiu, chegou, é a bolinha de número 10, 10. Número 10, alô Carlos, nosso ouvinte, está acompanhando pelo YouTube, juntamente com toda a família. Bom dia, Carlos, bolinha de número 101. Número 1, mandando alô para o Beto do Jogo do Bicho, ponto de vendas na Lagoa das Flores, próximo às lojas americanas. Bom dia, bolinha de número 34, 34. 34, o Carlos só confundiu aqui, Lagoa das Flores é uma coisa, lojas americanas é outra coisa. Bolinha de número 21, Maria do Carmo é vendedora do Caio, vendedora pé quente. Bolinha de número 49, falou quando tiver o filho dela, a filha, mais uma filha, vai chamar Caia. Bolinha de número 36, vai anotando daí que a gente anota daqui, bolinha, bolinha, bolinha de número 41, ó, o alô da Shelly chegou aqui, ó, Fernando Masterchef do supermercado local Vila Serrana, bom dia, quem tá mandando o alô aqui é quem, Shelly? É a Bianca, bolinha de número 15, número 15, o povo coloca pela metade as mensagens aqui, pela metade. Bolinha, bolinha, bolinha de número 24. Lá vem mais uma, subiu, chegou, é a bolinha de número 31. Lá vem mais uma. Anote aí, bolinha de número 14. É o segundo sorteio, 3 mil reais. 3 mil. Bolinha de número 27 ao Vitória da Sorte, é recorde de audiência. Bolinha de número 17, 17,
17, tá todo mundo atento, tá todo mundo ligado. Bolinha de número 50, 50, 50 lá, vem mais uma, subiu, chegou, é a bolinha de número 4, 4, número 4. Tá chegando mais uma, tá chegando bolinha de número 47, 47, 47. Bom dia, Léo. Amanhã um alô pra mim e minha irmã Geane em Tarantim. Sou vendedora do Vitória da Sorte. Gerlane, bom dia. Bolinha de número 53, 53, 53. Lá vem mais uma, subiu, chegou. É a bolinha de número 2, 2, 2, número 2, segundo sorteio, 3 mil reais. Bolinha de número 54, 54, 54. Lá vem mais uma, bolinha de número 35, 35, 35. Todo mundo conhece alguém que já ganhou no Vitória da Sorte. Sua sorte vai chegar, tem que comprar. Bolinha de número 12, 12, número 12. Lá vem mais uma, lá vem mais uma. Domingo que vem tem 60 mil reais. Bolinha de número 38, 38, 38, lá vem mais uma, bolinha, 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 bolinha de número 22, 22, 22, lanchonete Lore, Denilson, tá aguardando pra alguém fazer uma visita lá, é ponto de, pra ser ponto de vendas. Bolinha de número 51, 51, 51, Marciel, a dona Vanusa, a Lore, ali na Otávio Mangabeira, perto do Shopping Popular. Bolinha de número 45, 45, 45. Lá vem mais uma, subiu, chegou, é a bolinha de número 20, 20. Número 20, segundo sorteio, 3 mil reais, 3 mil. Bolinha de número 13, 13, 13, número 13. Até o momento, 30 números chamados, ninguém aguardando pelo número da sorte, Léo. Por enquanto, Denilton, por enquanto ninguém aguardando pelo número da sorte. Bolinha de número 42, 42, 42, tá todo mundo querendo 3 mil reais na conta. Bolinha de número 60, 60, 60, aqui é credibilidade, são 11 anos de história. Bolinha de número 19, 19, 19, é o Vitória da Sorte, Deus abençoando e o Vitória da Sorte realizando. Bolinha de número 11, 11, número 11, vai anotando daí que a gente anota daqui. Bolinha, bolinha de número 39, 39, 39. 35 números chamados, duas pessoas aguardando pelo número da sorte. Duas pessoas aguardando pelo número da sorte. Bolinha de número 59, 59. Saiu, saiu, saiu mais um ganhador do Vitória da Sorte. Dez horas, 20 minutos, segundo sorteio finalizado com sucesso, 3 mil reais. Ganhador ou ganhadora, a gente fica sabendo agora. É o Vitória da Sorte de número 320.430. Foram 36 números sorteados, uma pessoa aguardando pelo número da sorte e um contemplado. Tá na tela aí, ó, pra gente acompanhar. Tchan, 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 tchan. Quem é que leva? A cidade é Lafayette Coutinho, zona rural. O vendedor é o Alex Novaes. Ele vendeu para o senhor Sebastião dos Santos Santana, Lafayette Coutinho. Segundo contemplado de hoje, o primeiro foi Anajé, o segundo Lafayette Coutinho e o próximo pode ser você. Mas antes, é o seguinte, tem muitos prêmios aqui. Tem o terceiro sorteio, o quarto sorteio, os giros da sorte, camarote, que a gente vai sortear aqui, Pix, para quem está acompanhando pelo YouTube, pelo Instagram. Você compartilha a mensagem aí que tem a premiação do Vitória da Sorte do Instagram, compartilha no seu history, marca Vitória da Sorte, tá concorrendo um Pix de R$50. Então, e o Pix? Nada ainda. Tá chegando, daqui a pouquinho. Um alô pra galera da Panini Delicatessen, meu amigo Eduardo, dona Thaís, os pais dele, abençoados aí. Um abraço para vocês. Vamos conhecer a premiação da semana que vem. Aumenta o som e olha.
Dinheiro pra quitar as dívidas e tirar você do aperto? No Vitória da Sorte tem. Essa semana você vai ganhar 60 mil. São 60 mil reais em dinheiro vivo te esperando no quarto sorteio. E ainda tem 3 mil no primeiro sorteio, 3 mil no segundo sorteio, 3 mil no terceiro sorteio e mais 20 prêmios de 200 reais no Super Giro da Sorte. Só custa 7 reais. Compre o seu com nossos vendedores ou pelo aplicativo. Adquirindo Vitória da Sorte, você contribui com a Casa do Amor de Vitória da Conquista e a instituição Quatro Patas. Sorteio autorizado pela SRME. Vitória da Sorte. São 10 horas 22 minutos e estamos ao vivo para toda a região. Luizão da Cachaça com Rapadura, nosso grande amigo, parceiro. Tiago já conhece o Luizão? Precisa conhecer. O casal Itiago, que é Itiara com Tiago. Vamos conhecer aqui o evento que tá na boca do povo. Sábado, é sábado, Itiara? Sábado que vem. Ludson Guzmão, um abraço para você, aumenta o som e olha. Fala a verdade pra ele, para e pensar direito, pra que brigar, amor. O Vitória da Sorte e o 10 Horas de Arrocha se uniram e quem ganha é você. E na compra de um ingresso mais uma cartela, você leva outra cartela grátis. E eu, Larissa Gomes, te espero dia 13 de abril no maior evento de arrocha do mundo. Promoção válida apenas para os pontos de venda de ingresso. Beijo! Ela foi minha aluna em publicidade na FTC. Larissa Gomes, um beijo no seu coração. Ela é top, top da galáxia. Vamos lá, galerinha. Vamos que vamos. Tá chegando o terceiro sorteio. Tem R$4.000. A cachaça do Luizão tá aí, Caião? Tá. Eu, quando eu vi que Caio falou assim, ó, tem um patrocínio aqui, eu imaginei que não era dele. Denilton, manda alô aí, ajuda aí, meu amigo. Vamos trabalhar, porra. Stephanie, esposa de Caio, fazendo, completando aniversário amanhã. Ah, nós desejamos bem, aí os parabéns pra ela. Stephanie. Parabéns, Stephanie, a esposa do Caio. Tem rodízio amanhã. Cada um paga o seu. É assim que funciona. Vamos que vamos. Stephanie, um beijo. Obrigado, viu, pelo carinho. Obrigado pela paciência com o Caio. 10h24 agora. Tem R$4.000 agora, já no terceiro sorteio. E nós desejamos boa sorte. Gelli Pires comandando o boy de emoção do terceiro sorteio. Diego Rocha, manda o link aí do YouTube pra gente compartilhar geral aqui, Diegão. Bolinha de número 32, é a primeira que sai, 32, 32, lá vem mais uma, subiu, chegou, é a bolinha de número 15, número 15, lá vem mais uma bolinha de número 101, número 1, tá chegando mais uma, tá chegando... Bolinha de número 24. O Caio pediu a Stephanie em casamento, sabe aonde, Denildo? Lá no empreendimento do Mascarenhas. De graça, claro. Bolinha de número 25. Vai anotando daí que a gente anota daqui. Bolinha de número 17. Foi cortesia, claro, cortesia. O padrinho, né? Bolinha de número 5. Número 5, lá vem mais uma, subiu, chegou a bolinha de número 38, tá chegando mais uma bolinha do nosso Globo da Sorte, bolinha de número 45, chama que ela vem, bolinha de número 35, terceiro sorteio, R$4.000, bolinha de número 53, lá vem mais uma, bolinha de número 46, chama com fé que Deus abençoa, bolinha de número 41, lá vem mais uma, bolinha de número 42, terceiro sorteio, R$4.000, bolinha de número 55,
domingo que vem tem 60 mil reais, meu amigo. 60 mil, bolinha de número 52. Lá vem mais uma bolinha de número 27. Deixa eu mandar um alô aqui pra galera que tá acompanhando a gente. A galera do Comilão Lanches, meu amigo Rodrigo, a senhora sua esposa, a equipe dele, a Joandre, toda a galera que tá lá no Comilão Lanches, na Praça da Normal. A gente fez uma carreata na sexta-feira e aí a gente parou lá para fazer aquela merenda, como diz aqui na Bahia. Um abraço, Rodrigo, Praça da Normal, Comilão Lanches, bolinha de número 60, lá vem mais uma, subiu, chegou a bolinha de número 51, lá vem mais uma bolinha que sai agora, a bolinha de número 43, sábado que vem tem 10 horas de arrocha, meu amigo, e o Vitória da Sorte é parceiro, bolinha de número 58, chama que ela vem, bolinha de número 33, chama com fé que Deus abençoa, bolinha que sai agora é a bolinha de número 9, lá vem mais uma bolinha de número 26, tá chegando bolinha de número 8, tá chegando mais uma bolinha de número 47, professor Adão Albuquerque, obrigado pelo carinho, ontem a gente tava batendo um papo ontem no evento, valeu professor, bolinha de número 30, nossa entrevista com o professor Adão Albuquerque, professora Eliane Assunção, amanhã na Rádio Melodia, meio-dia, bolinha de número 29, Eliane Assunção, um abraço para você, grande coordenadora na administração de conquista, bolinha de número 40, o esposo dela, o Maurício, grande jornalista, meu amigo, bom dia, bolinha de número 2, 30 números chamados, ninguém aguardando pelo número da sorte. Por enquanto, Denilton, por enquanto ninguém aguardando pelo número da sorte, vai subir mais uma bolinha. Subiu, chegou, é a bolinha de número 10. Snoop, dá uma reguladinha ali na câmera ali, ou as meninas leva mais pro canto ali, para centralizar, a gente segura um pouquinho aqui. Todo mundo tá vendo aí, já saiu o número 4, mas a gente vai regular a câmera aqui. Ok, muito bem, Snoopy. Bolinha de número 404, número 4. 32 números chamados, por enquanto ninguém aguardando pelo número da sorte. Bolinha de número 6, meia dúzia, número 6. É o terceiro sorteio, R$4.000, chama com fé que Deus abençoa. A bolinha de número 57. Todo mundo conhece alguém que já ganhou no Vitória da Sorte. Sua sorte vai chegar. A bolinha de número 59. 35 números chamados, uma pessoa aguardando pelo número da sorte, Léo. Já temos um coração acelerado aguardando pelo número da sorte. Bolinha de número 50. Saiu mais um ganhador do Vitória da Sorte. Dez horas, 31 minutos, terceiro sorteio finalizado com sucesso. Nós tivemos o primeiro ganhador de Anagé, o segundo ganhador de Lafayette Coutinho e o terceiro a gente vai ficar sabendo agora. Caio, põe na tela, Denilton, dá o gás aqui ao Vitória da Sorte de número 304.127. Foram 36 números chamados, uma pessoa aguardando pelo número da sorte e um contemplado. E a gente fica sabendo agora, já, R$4.000 na conta de quem? Bairro Copacabana 2, aqui em Vitória da Conquista. A vendedora pé quente Maria José vendeu pro Natanael. Alô, Natanael, a gente vai ligar para você daqui a pouquinho. Se não estiver acompanhando o programa, não tem problema. Maria José é a vendedora da equipe do Caio.
Itacaiu, Pé Quente, a Maria José. Copacabana 2 é o bairro Vitória da Conquista, a cidade. E é o seguinte, domingo que vem tem 60 mil reais. 60 mil, amigo. 60 centavos já resolve minha vida. Imagina 60 mil. Aumenta o som e olha. Dinheiro para quitar as dívidas e tirar você do aperto. No Vitória da Sorte tem. Essa semana você vai ganhar 60 mil. São 60 mil reais de dinheiro vivo te esperando no quarto sorteio. E ainda tem 3 mil no primeiro sorteio, 3 mil no segundo sorteio, 3 mil no terceiro sorteio. E mais 20 prêmios de 200 reais no Super Giro da Sorte. Só custa 7 reais. Compre o seu com nossos vendedores ou pelo aplicativo. Adquirindo Vitória da Sorte, você contribui com a Casa do Amor de Vitória da Conquista e a instituição Quatro Patas. Sorteio autorizado pela SRME. Vitória da Sorte. São 10 horas e 32 minutos. Ainda tem o quarto sorteio, os giros da sorte, o Pix para quem está acompanhando pelo YouTube, quem está compartilhando pelo Instagram e 6 camarotes para esse evento, esse mega evento que acontece sábado que vem aqui em Vitória da Conquista. E o Vitória da Sorte é parceiro. Aumenta o som e olha. Pra que brigar, amor? O Vitória da Sorte e o 10 Horas de Arrocha se uniram e quem ganha é você. E na compra de um ingresso mais uma cartela, você leva outra cartela grátis. E eu, Larissa Gomes, te espero dia 13 de abril no maior evento de arrocha do mundo. Promoção válida apenas para os pontos de venda de ingresso. Beijo! É o Vitória da Sorte sempre inovando. No meio do público, no meio da galera. E a gente vai estar aí, 10 horas de arrocha, sábado que vem, Tiara. Vamos lá, 10h34, meninas recolocando as bolinhas no Globo da Sorte. A gente se aproxima do quarto sorteio. Um HB20 zero quilômetro, Denilton, um HB20. Da sorte, Léo. É, meu amigo, com cheiro de carro novo. A gente circulou na cidade inteira, viu, Marcão da Pipoca? Com esse HB20 lindão. E domingo que vem tem 60 mil reais. 60 mil no quarto sorteio, Marcão. Daqui a pouco eu vou aí. Calma aí. Tem 3 mil no primeiro sorteio, 3 mil no segundo, 3 mil no terceiro. Tem 20 giros da sorte de 200 reais cada um. E no quarto sorteio, Caio, 60 mil. São 24 chances de ganhar. No Vitória da Sorte, e a gente está ao vivo aqui para toda a região. Manda o seu bom dia no YouTube, daqui a pouco tem um Pix de 50 reais para quem... É um sorteio, claro, né? Para quem estiver acompanhando pelo YouTube. Quem publica, republica a premiação do domingo que vem no Instagram, no History, marca arroba Vitória da Sorte, também tem um Pix de 50 reais. Vamos que vamos! Agora, um carro zero quilômetro. E nós desejamos... Boa sorte! Ana ligando o vento da sorte. Escreve o nome da Ana aí na parede do seu quarto. Escreve 4 vezes aí pra dar sorte. Tá chegando a primeira bolinha, bolinha de número 49. Tem muito chão pela frente ainda. Bolinha de número 34. Lá vem mais uma, subiu, chegou. É a bolinha de número 55. Lá vem mais uma, bolinha de número 10. Número 10 é o Vitória da Sorte, realizando sonhos, transformando vidas. Bolinha de número, vira um pouquinho, Ana, 38. Aqui é credibilidade, são 11 anos de história, meu amigo. Bolinha de número 12. Número 12, aqui não é tigrinho não, Denilton, aqui é Vitória da Sorte, meu amigo. Bolinha de número 27. Lá vem mais uma, subiu, chegou, é a bolinha de número 7. Número 7 é o quarto sorteio. Um HB20 zero quilômetro, um HB20 zero quilômetro. Bolinha de número 45. Lá vem mais uma, bolinha de número 31.
Tem ponto de vendas do Vitória da Sorte na sede, no Alto Maron, lá com a Sandra Pequente, em frente ao Ceasa do Alto Maron, bolinha de número 20. Número 20 tem sede do Vitória da Sorte, na Avenida Serrinha, cruzamento com Alagoas. Bom dia, bolinha de número 6, meia dúzia. Número 6 é a Bianca que tá lá, né? No bairro Brasil, Caião. Bianca, né, Denilton? Bolinha de 29. Pra onde você olha, tem Vitória da Sorte, basta comprar. Bolinha de número 46. A galera gasta aí R$10 num litrão, Maurício. E perde a chance de ganhar um carro zero. Bolinha de número 25. Lá vem mais uma, bolinha de número 37. Tá chegando mais uma. Bolinha de número 18. A galera no Galetão Gaúcho, na Avenida Vivaldo Mendes, aqui em Conquista. Bolinha de número 33. Chama com fé que Deus abençoa. E o Vitória da Sorte realiza a bolinha de número 41. Alô, Rose. Amilca, tio Paulo, bolinha de número 52, tia Naí, tá todo mundo lá no Galetão acompanhando o programa na TV de 80 polegadas, bolinha de número 51, lá vem mais uma, subiu, chegou, é a bolinha de número 47, Galetão Gaúcho ali perto do antigo Big Bom Preço, bolinha de número 101. Número 1, vai anotando daí que a gente anota daqui, bolinha de número 59, tá chegando mais uma, bolinha de número 42, nosso cinegrafista Snoopy vai passar lá no Bastião e vai comer uma moela lá, a moela no Bar da Loura, bolinha de número 22. Vem mais uma, bolinha de número 48 é o quarto sorteio, um HB20 zero quilômetro, bolinha de número 43, chama que ela vem, bolinha de número 50, lá vem mais uma, bolinha de número 5, 05. 30 números chamados, ninguém aguardando pelo número da sorte, Léo. Por enquanto, Denilton, ninguém aguardando pelo número da sorte. Bolinha de número 56, comprando Vitória da Sorte. Você contribui com a Casa do Amor e a instituição Quatro Patas de Proteção aos Animais. Bolinha de número 58, é muito amor para doar. Bolinha de número 17. E Tiara, eu conheço muita gente que fala assim, eu compro Vitória da Sorte, eu quero ganhar, mas se não ganhar, eu tô ajudando. E Tiara, bolinha de número 35, contribui com a Casa do Amor da minha amiga Carminha e também com o grupo Quatro Patas de Proteção aos Animais. Bolinha de número 39, você pode doar, inclusive diretamente para essas instituições. É só seguir no Instagram lá e fazer sua doação. Bolinha de número 4. 36 números chamados, 3 pessoas aguardando o número da sorte, Léo. 3 pessoas aguardando pelo número da sorte. Bolinha de número 30. 37 números chamados, a fila aumentou, Léo. Agora são 6 pessoas aguardando o número da sorte. São 6 pessoas aguardando pelo número da sorte. Bolinha de número 15. 38 números chamados, agora são 13 corações acelerados aguardando o número da sorte. Alô, Jubatera, vendedor na Barra do Choça, mandando alô para Rivaldo, Nesiak, Edneia, toda a família e Marconi família. Bom dia, bolinha de número 60.
39 números chamados e a fila aumentou, Léo. Agora são 19 pessoas aguardando o número da sorte. São 19 pessoas aguardando pelo número da sorte. Tem show aí, 3 de abril. Rock e Jubatera no Bar da Juscelia, em Barra do Choça. Bolinha de número 44-44. Saiu mais um ganhador do Vitória da Sorte. Quando Deus abençoa, o Vitória da Sorte realiza os seus sonhos. Do primeiro ao quarto sorteio, ganhadores únicos aqui. Nós tivemos o primeiro ganhador de Arajé, o segundo Lafayette Coutinho, o terceiro Vitória da Conquista e o carro, um HB20 zero quilômetro, vai para a garagem de quem? Coloca na tela aí, Caio, e dá o grau aí, Denutinho. É o Vitória da Sorte, 315.862. 40 números chamados, 31 pessoas aguardando pelo número da sorte e um contemplado. É agora, é já, é aqui no Vitória da Sorte, realizando sonhos, transformando vidas. Vai para Nova Brasília. É aqui Vitória da Conquista, Denilton? Próximo a Ribeirão do Largo, Nova Brasília, a vendedora, a Célia, do Jogo do Bicho. Ela vendeu? Atenção, liga para ele aí, ó. Joselito Rocha. Joselito Silva Rocha, de Nova Brasília. Próximo a Ribeirão do Largo. Um abraço para essa galera massa de Ribeirão do Largo. Fica ali pertinho de Encruzilhada, é terra sua, né, Denilton? Mata Verde e tal. Isso, pertinho, Ribeirão do Largo, recebe do Vitória da Sorte um carro zero quilômetro. Parabéns, Joselito. Alguém liga pro Joselito aí? Dá notícia pra ele, pede dinheiro emprestado, meu amigo, que um carrão desse aqui não é pra qualquer um. Mas se você não ganhou, tem muita coisa pela frente. 10h44, nós vamos conhecer a premiação do domingo que vem. Tem 60 mil reais. Aumenta o som e olha. Dinheiro para quitar as dívidas e tirar você do aperto? No Vitória da Sorte tem. Essa semana você vai ganhar 60 mil. São 60 mil reais em dinheiro vivo te esperando no quarto sorteio. E ainda tem 3 mil no primeiro sorteio, 3 mil no segundo sorteio, 3 mil no terceiro sorteio e mais 20 prêmios de 200 reais no Super Giro da Sorte. Só custa 7 reais. Compre o seu com nossos vendedores ou pelo aplicativo. Adquirindo Vitória da Sorte, você contribui com a Casa do Amor de Vitória da Conquista e a instituição Quatro Patas. Sorteio autorizado pela SRME. Vitória da Sorte. São 10 horas 44 minutos. Um alô pro Ramon, Ramon de Lucaia, não perde um programa, tá acompanhando lá com o Rian, o Ralf, a Aline, todo mundo acompanhando o Vitória da Sorte. Ramonzinho perdeu o pai dele, morava em São Paulo. Os nossos sentimentos a você, ao Bismarck e a toda a família. Eu perdi meu pai há 2 anos, não é fácil. Nossos sinceros sentimentos. Vamos lá, giros da sorte, são 20 e nós desejamos boa sorte! Primeiro giro da sorte, Denilton coloca na tela, vitória 8.364.449, Tarcísio no carro de som, carro da sorte. Tá de volta no roteiro de ganhadores, Denilton. É, vendeu aqui para Vitória da Conquista. O nome, Aruan. Aruan Monteiro Silva. Parabéns. Vai lá, Denilton. Segundo giro da sorte, 340.677. Vai para Valdívio. O vendedor aqui, a gente fala depois, meu. Muito bem, Denilton, vamos lá. Saiu para Poções, né? Esse agora, o terceiro, Poções, Vitória da Sorte, 319.758. O João Fagundes vendeu para o João, vendeu para ele mesmo, é vendedor e ganhou, parabéns. Quarto giro da sorte, 323.755, vai para Eloy Leal. De vendedor foi o J.
JL, a cidade, bairro Centro. É Nova Itarana, Denise. Nova Itarana, isso. Nova Itarana. É da equipe do Elton Dias, se não me engano, Nova Itarana, né? Do distribuidor, né? Vamos isso. Lá, quinto giro da sorte na tela. É o Vitória 331.940, saiu para Piripá. O Alex vendeu para Juraci Lima Vale. Parabéns! Sexto giro da sorte, número 307.590. Casa Brito vendeu para Edinaldo Caires Nascimento, no centro de Jequié, Léo. Cidade Sol Jequié. Um abraço, Raquel Pequente, na Barra do Choça, está acompanhando o programa. Vendedora Pequente. Mais um giro da sorte de número 310.709. Saiu aqui para a Vitória da Conquista. Luiz Felipe Santos vendeu para o bairro, Denilton. Aqui o bairro é um pouquinho... Alguma coisa aqui, Jeová Pereira Rodrigues, parabéns. Oitavo giro da sorte, número 332.774. O Valmir vendeu para o Carlos Alberto Pereira, Léo, aqui em Vitória da Conquista. Muito bem, parabéns. Está chegando mais um giro da sorte ao nono, 333.226. A nega maluca aqui do centro vendeu na sede do Vitória da Sorte para Vila Serrana 4. Vila Serrana 4, Juscelino Sobrinho, parabéns. Décimo giro da sorte, Léo, 302.979. Natan, do carro de som, vendeu para Valdemar Barbosa da Silva, na zona rural de Vitória da Conquista. Quente, Natanzinho pé quente, do carro de som. Mais um giro da sorte de número 364.627, saiu para... A Eliene é a vendedora da LD Modas, vendeu para Silvana Soares Corvelo. E a cidade a gente vai confirmar e vamos ligar para você, calma aí. 12º giro da sorte, Léo, 345.393. Isabela, da sede aqui do centro, vendeu para Selma Coelho Santos, do bairro Guarani, aqui em Vitória da Conquista. 13º giro da sorte na tela e Tiara colocando pra gente aqui é o 322.597, saiu para Aiquara. O Mir do posto vendeu para o Nevito do Lava Jato, parabéns. 14º giro da sorte, Léo, 320.122. Lara ou Iara de Lafayette Coutinho vendeu para Denerval José Santana. Tá chegando mais um giro da sorte, é o 15º, de número 310.957. Fábio da Mercearia Solange, em Anagé, vendeu para Anagé. O Fábio é da equipe do Caio ou do Alex? Acho que... Fábio da Mercearia Solange é famoso, vendeu para o João Moreira Neto, parabéns. 16º giro da sorte, chegando, Léo, de número 344.091, Maurício vendeu para o Carlos Alberto Viana, da Vila Serrana 3, aqui em Vitória da Conquista. Parabéns, 17º giro da sorte, saindo para o Vitória, 317.160. Vaninho Lagoa, da equipe do Flávio Tavares, vendeu aqui em Vitória da Conquista para Vitória Almeida. 18º giro da sorte chegando, Léo, número 345.147. A Bia, da sede do Bairro Brasil, vendeu para o Eduardo S. do Nascimento, lá do Bairro Brasil, aqui em Vitória da Conquista. Distribuidor Zé Luiz de Tapetinga, um abraço para você. Vai mandar uma lista aqui, não sei se vai dar tempo, né? Eliene, da LD Modas, é da equipe do Zé Luiz de Tapetinga. Parabéns! Tá chegando aqui o 19º giro da sorte, Vitória, 345.046. Nega maluca de novo, rapaz. Essa nega tá demais, viu? Vendeu para Lagoa Azul, Diogo Pereira Miranda. 20º giro da sorte, Léo, número 351.771. O Edgar, aqui da sede centro, vendeu para Roseli Rodrigues, do bairro Ibirapuera. Lembrando que agora, Léo, vão ser os 6 camarotes para os 10 horas de arrocha. Sim. Isso, nós já vamos... Tem a entrega de prêmios vamos rodar aqui agora, 6 camarotes então, Itiara? Isso, 6 camarotes do 10 horas de arrocha. Do 10 horas de arrocha, coloca a gente na tela aqui. Aí, muito bem. 10 horas de arrocha, são 6 camarotes, meu amigo.
agora. Vai colocar na tela lá. São 6 ganhadores agora. Alô, Ludson, um abraço para você. Coloca na tela. Vamos lá. Rodando, rodando. Quem ganha um camarote do 10 Horas de Arrocha, 351.285. E também a Nilzete vendeu para o Ademir Ramos. Parabéns. O segundo camarote aí para os 10 Horas de Arrocha, Léo, 345.280. Michele, nossa modelo aqui, vendeu para a Railda Fonseca Oliveira, aqui de Vitória da Conquista. Eita, nós, a Shelly vai pedir uma benção para ela lá, viu? Tá chegando mais um ganhador dos 10 Horas de Arrocha. É o Vitória, 345.333. A Isabela, nossa dançarina aqui da sede do centro, em Anagé. Ela vendeu para Ednesse Araújo Lima. Quarto camarote aí para os 10 Horas de Arrocha, Léo. 365.893. Bar do Abel, em Ituaçu, vendeu para o João Alexandre Neto. Nós estamos no quinto agora, né? O quinto premiado camarote, 10 Horas de Arrocha, saiu para o Vitória, 367.545. A cidade, a Sueli é a vendedora, vendeu para o Esmeraldo Cunha Carvalho. E a gente vai entrar em contato, não dá para saber aqui o nome da cidade, não. Sexto e último camarote para os 10 Horas de Arrocha, Léo, número 339.067, Gerê do Caldo de Cana, em Itapetinga, vendeu para o José Nascimento Mendes. Rapaz, Itapetinga, pé quente, viu? É o seguinte, são 10 horas e 53 minutos. Deixa eu mandar um abraço para o meu grande amigo delegado Marcos Vinícius. Um abraço para o senhor. Obrigado sempre pela sintonia, pela audiência, pelo carinho. A gente vai conhecer agora os ganhadores do Vitória da Sorte do domingo passado. Aumenta o som e olha. No primeiro sorteio, quem ganhou uma bicicleta Aro 29 foi Aguinaldo Santos, de Ponto Novo. Dalvani Alves Ribeiro, morador aqui de Barra do Choça, mais uma sortuda premiada do Vitória da Sorte. Comprou seu cartão de vantagem, acreditou e levou um refrigerador, porém optou pela grana. Chegou embora. Boa hora, meu filho. O que Deus manda é mais pra mim não, pra nós, que nós tudo precisa. Compra muito tempo cartão de vantagens? Muito tempo, tem uns 15 anos. Que nós tudo compra aqui. E aí, o que fazer com essa bolada de grana, hein? Ou fica quieto com a hora, Deus vai mandar pra nós, Jesus. Que eu vou arrumar minha casa e comprar tudo que eu preciso. Conte pra gente o que fazer para ganhar prêmios aqui do Vitória da Sorte. Hã? É o que comprar fazer? E acreditar que um dia, olha, Deus manda a sorte certinha. Terceiro sorteio, uma máquina de lavar roupas 14 quilos. Os ganhadores foram... Lúcia de Araújo, de Poções. Leonardo Costa, de Vitória da Conquista. Juliana Rocha, de Vitória da Conquista. Orizanaide Moreira, de Irajuba. José Carlos Pereira, de Vitória da Conquista. E Ana Luísa Cruz, de Planaltino. Diofrácio Antônio Rocha, morador aqui de Ituaçu, comprou seu cartão de vantagem e levou 2 Honda Bros 160, porém optou pela grana. E aí, muito feliz com a premiação? Tô feliz porque eu dependia de um ajuda que Deus deu pra gente, pelos amigos também que ajudou a gente, tá ajudando. Então tô presente, tô feliz por tudo isso aí. E feliz pro meu filho também, que tá nessa jogada aí. Ele vai jogar, vai vender muitas cartelas para concorrer com vocês. O senhor comprou na mão dele e ganhou? Ganhei sim. E agora eu entendo que todo mundo vai sempre comprar umas cartelinhas na mão dele para todo mundo arriscar sorte e ser feliz igual eu tô hoje. E qual é o segredo para ganhar prêmios aqui do Vitória da Sorte? É jogar e ganhar. Com a força de Deus, Deus dá. Pode ter certeza que o próximo contemplado vai ser você. Vitória da Sorte, a sorte é sua, a garantia é nossa. Conheça os ganhadores do Giro da Sorte. Wellington Ribeiro, de Vitória da Conquista. Luana dos Santos, de Caetanos. Gael Brito, de Vitória da Conquista. Jeane Viana, de Vitória da Conquista. Gilson Pires, de Itanhaçu. Joel Leite Mendes, de Itapetinga. Aldimar Lima, de Itambé. Ana Brito, de Vitória da Conquista. Nailton Barros, de Poções.
Reginaldo Silva, D.I. Tarantim, Lourdes Conceição, de Vitória da Conquista, Joelita Santos, de Cândido Salles, Juliana Silva, de Vitória da Conquista, Maurício Oliveira, de Caetanos, Leandro Santos, de Anagé, Maria Cristina, de Barra do Choça, Mário Cardoso, de Vitória da Conquista, Sara Farias, de Vitória da Conquista, Carla Lira, de Encruzilhada e Paulo Filho, de Jequié. São 10 horas e 57 minutos, ganhadores do YouTube e do Instagram. Vou mostrar aqui, ó. Primeiro do YouTube é o Eronilton Silva Santos. Vou colocar aqui pro Snoopy flagrar aqui. Opa! E o Pix? Aí. Esse aqui é o do YouTube, não é, Denilton? É. Agora é a hora do meu Pix. Tá chegando aí, Eronilton. Você tem que entrar em contato nesse telefone que tá aqui, ó. Com todo respeito aqui, meninas. Opa! Entre em contato, manda foto do seu documento 9908-8093. 9908-8093. Não precisa colocar, né, Diegão? O 9 a mais aqui na propaganda. Todo mundo sabe que tem que colocar o 9, né? 9908-8093. Quem ganhou pelo YouTube agora, Denilton? É isso? Ah, o Instagram, que lá foi o YouTube. Então vamos lá, mostrando aqui. Opa! E aí, quem é que consegue ler aqui? É o 77, o nickname. É do seu tempo, Ana? Nickname do Orkut? 7752.sante. É. Aí, ó. Você manda mensagem, viu, Itiara? Aí pro povo aí, que senão a pessoa até esquece o nickname dela lá. Fala, você ganhou. Entra em contato nesse telefone aqui, manda a foto do documento e vai receber o Pix aí agora. Como diz o povo, né? Vai receber o Pix aí na sua casa. É o seguinte, domingo que vem tem 60 mil reais. Aumenta o som e olha. Dinheiro para quitar as dívidas e tirar você do aperto? No Vitória da Sorte tem! Essa semana você vai ganhar 60 mil! São 60 mil reais em dinheiro vivo te esperando no quarto sorteio! E ainda tem 3 mil no primeiro sorteio, 3 mil no segundo sorteio, 3 mil no terceiro sorteio e mais 20 prêmios de 200 reais no Super Giro da Sorte! Só custa 7 reais! Compre o seu com nossos vendedores ou pelo aplicativo! Adquirindo Vitória da Sorte, você contribui com a Casa do Amor de Vitória da Conquista e a Instituição Quatro Patas! Sorteio autorizado pela SRME! Vitória da Sorte! 10 horas e 59 minutos. Oi, Tiara, que a gente faz ao vivo mesmo. O que, que é pra dar o recado aqui? Conta pra mim aqui. Fala. Aproveita o microfone do Denilton aqui. O Vitória da Sorte vai estar lá nos 10 horas de Arrocha. Vai ter um espaço reservado pra gente lá, né? Maravilha, com essas meninas aqui, com o Marcão da Pipoca. É tipo um grupo de lamba aeróbica. É um grupo de lamba aeróbica. Ludson e? Luana. E Luana, esposa do Ludson. Aumenta o som. Olha o que vai acontecer do sábado que vem. Olha. Fala a verdade pra ele. Para e pensar direito. Pra que brigar, amor? O Vitória da Sorte e o 10 Horas de Arrocha se uniram. E quem ganha é você. E na compra de um ingresso mais uma cartela, você leva outra cartela grátis. E eu, Larissa Gomes, te espero dia 13 de abril no maior evento de Arrocha do mundo. Promoção válida apenas para os pontos de venda de ingresso. Beijo! Maior evento de Arrocha do mundo, meu amigo. E eu peço pro Denilton me ajudar aqui. Eu vou falar o número do sorteio, o Denilton vai falar a premiação. Domingo que vem, no primeiro sorteio, tem... 3 mil reais, Léo, mais 300 para o vendedor pé quente. É mesmo? É. Segundo isso. Sorteio... 3 mil reais, mais 300 para o vendedor pé quente. Terceiro sorteio... Mais 3 mil reais e 300 reais para o vendedor pé quente. Tem 20 giros da sorte de 200 reais no quarto sorteio, Denis. Tem o quê? 60 mil reais, Léo, mais 1 mil reais para o vendedor pé quente. Aqui o vendedor também ganha. Ah, por falar nisso, quem vendeu para o ganhador do carro, a gente consegue resgatar o nome dele aí, Denis? Quem vendeu o quarto prêmio para o ganhador do HB20 0 km faturou 500 reais.
Vamos falar aqui agora quem foi que ganhou. A gente passou assim na agilidade. Depois do VT a gente conta quem ganhou. Aumenta o som e olha. Dinheiro para quitar as dívidas e tirar você do aperto? No Vitória da Sorte tem! Essa semana você vai ganhar 60 mil! São 60 mil reais em dinheiro vivo te esperando no quarto sorteio! E ainda tem 3 mil no primeiro sorteio, 3 mil no segundo sorteio, 3 mil no terceiro sorteio e mais 20 prêmios de 200 reais no Super Giro da Sorte! Só custa 7 reais! Compre o seu com nossos vendedores ou pelo aplicativo! Adquirindo Vitória da Sorte, você contribui com a Casa do Amor de Vitória da Conquista e a Instituição Quatro Patas! Sorteio autorizado pela SRME! Vitória da Sorte! Quem vendeu pro ganhador do carro foi a Célia do Bicho em Nova Brasília, do ladinho de Ribeirão do Largo. Ela ganha R$500. Então é o seguinte, faça parte da família do Vitória da Sorte. Tem 100 vagas disponíveis amanhã, a partir das 9 da manhã, aqui na Avenida Lauro de Freitas, no centro de Vitória da Conquista. Venha fazer parte da família do Vitória da Sorte. Comprando Vitória da Sorte, você contribui com a Casa do Amor e com o Grupo Quatro Patas. Faça a sua parte, a sua caridade. Deus abençoe e até domingo que vem. Fica rico com pouco, Vitória da Sorte é bem baratinho. Você pode ganhar sua vida, vai ganhar. Vitória da Sorte! Prêmios pra você, custa pouco, pode crer. Vitória da Sorte, pode confiar, a sua hora vai chegar.